Oh, eu devia ter colocado o vlog Lumel, botei Lua e Mel. Nossa, Dona Palma já tá com tudo, vamos calma. Pegue o seu banquinho e sente para ouvir o conselhinho. Pode. Hey! Não, ficou meio ruim. Não sei, tô chegando agora, tô querendo agradar. Vai, um, dois, três e... Hey! Bem-vindos a mais um vlog da Lua Blanco e hoje, Brasil, eu trouxe, enfim, atendendo a todos os pedidos, Mel Frankowiak na casa. Uma pessoa séria para participar desse momento. Incrível. Muito obrigada. Tira ela daqui, gente. Expulsa, já foi. Já chamou, amor. Agora vai ficar até o final. Gente, eu peço desculpas pela minha voz, eu ando um pouco rouca, porque eu tô trabalhando muito mentira. Tem criança. Hoje a gente vai fazer um vídeo pra vocês de conselhos e dicas, porque somos pessoas muito sábias e temos muito para passar pra vocês de ensinamento de vida, né? É. Então a gente recolheu no grupo fechado perguntas e pedidos de conselho ou dúvidas ou qualquer coisa que quisesse que a gente respondesse e selecionamos algumas coisas e vamos responder pra vocês. Você tá pronta? Tô pronta. Vamos fazer um, dois, três e go. Um, dois, três e... Go! Go! Não, você tem que apontar e falar, tipo, go, tipo roda VT, sabe? Entendi. Tá. Um, dois, três e... Go! Não tem isso. Desculpa. É coisa legal. Sopradinha. Mas tipo, é tipo arma? É, não, arma de... Tipo as panteras? É. Faz cabelo, tipo, amor. Tipo surfista assume. Saindo do mar nas panteras? Que delícia. Vamos lá. Mas você quer que eu sopre? Eu quero. Ai, que saco. Só eu sopro, então. Isso não vai virar padrão do canal, tá? É só agora. Tá, vai. Um, dois, três e... Go! O que fazer quando sua melhor amiga te decepciona? Essa corta pergunta relações, é da Jéssica nunca Cândido. Mais atende o telefone, diz porque ela é uma escrota, acaba Mel, com ela no Instagram. Não, tô brincando. Pra gente dar conselhos de verdade. Brincado, jamais faria isso. Ela é sua amiga mesmo, ela te decepcionou. Acho que uma boa conversa, sentar pra ela e falar realmente o que você sentiu. Explicar que ela te decepcionou, mas se a amizade for verdadeira, eu acho que isso vale mais do que... Né, as pessoas deslizam, as pessoas, né, dão pum. As pessoas fazem coisas erradas. Exatamente isso que eu ia falar. Mas eu assino embaixo. Eu acho que as pessoas têm o direito de serem falhas e humanas. E a gente não pode... de descartar amizades importantes só porque elas não conseguiram ser perfeitas, porque ninguém é. Next! Next. Letícia do Carmo. Qual conselho vocês dariam pra uma menina que está apaixonada pelo melhor amigo? Assista Primeiro Sinal. Ah, posso fazer um parênteses? A minha peça Primeiro Sinal com o Igor Cosso estará em março em São Paulo, do dia 6 até dia 27 de março. Só os sábados e domingos, no Teatro Itália. Compre seu ingresso, porque fala exatamente sobre amor de melhores amigos. E, tipo, assista a peça pra saber isso. A resposta. Não, acho que assim, acontece. Mas é aquilo, você pode arriscar. Se entregar e falar, jogar real. De repente vocês podem até ter uma história e você pode perder um grande amigo. Ou pode dar certo e ser uma pessoa... E vocês casarem e serem felizes para sempre. Às vezes a gente confunde amizade, amor, ódio, tudo é muito parecido. Às vezes você é carente pra ter um amor e como você tem o melhor amigo ali, você fala, ah, por que não ele? E às vezes você tem que pensar, não, ele não. Você tem que escolher algumas pessoas na sua vida cuja relação é mais importante do que qualquer atração física e você coloca ela em modo avião. Isso é bom. Tipo, não, ali não entra chamada. Não entra. Aí quando você olha, a pessoa... Tá em modo avião. Modo avião. Próxima! Próxima. Giulia Medeiros pergunta... Giulia, um beijo pra você! Acreditam em amor a... Acreditam em amor à distância? Oh, meu amor. Essa é com ela. Só não acreditar! Essa ela vai responder inteira. Eu acho que eu acredito em amor de qualquer maneira. O amor pode acontecer à distância, perto, entre pessoas que falam línguas diferentes, entre pessoas de sexos diferentes, do mesmo sexo. O amor é amor, ponto. E como todas as relações, acho que a base é a confiança. Então, se você tá num relacionamento à distância ou pensando nisso, saiba que, em primeiro lugar, não é fácil. Ficar longe é difícil pra caramba. Mas você tem que ter muita confiança pra esse alguém estar lá e você saber que o que vocês têm é maior do que qualquer outra possibilidade. Fácil não é, mas que é possível, é possível. E também pode ser um formato de relacionamento extremamente saudável e duradouro. Jéssica Cândido pergunta, Mel, eu quero cursar jornalismo, mas sou tímida. Qual conselho você me dá? Faz matemática, gatinha. Esquece assim. Não, brincadeira. Tá, vai. Qual conselho você dá? Eu primeiro falaria, faz matemática, mas claro que não, mentira. Você é tímida, sim. Eu também tenho o meu grau de timidez. É como o jornalismo é uma paixão pra você, até porque você pode ser um jornalista que trabalha com escrita. Você pode trabalhar nos bastidores, agora, se você realmente quiser seguir pra televisão, pras câmeras, ser um jornalista esportivo, televisivo, enfim, aí você vai ter que entender até que ponto
ponto você consegue lidar com isso e a sua paixão ser maior que a sua timidez. Tem vários exercícios que você pode fazer. Você pode fazer teatro. Aula de teatro é maravilhoso pra você. Você pode tirar roupa, soltar. Sair na rua, ver como é que você lida com o olhar alheio. Não, tô brincando. O que você tá ensinando pra mentira, eles? Mentira, nunca faça isso. Não pulua. Mas você falou pra falar o que eu quisesse, depois a gente editava. Corta, edição! Pá! Corta! Sabe o que você pode fazer? Criar um personagem. A sua timidez é sua na sua vida pessoal. Mas quando você é um jornalista, você é ciclano ou jornalista incrível. Aí chega em casa e volta a ser tímida. Não tem problema nenhum. Isso funciona. Daqui, como é que anda na roupa, tá. Na rua, sem roupa na rua, gente? Péssimo. Coisa horrorosa. Próxima! Sara Freitas pergunta. Eu tenho quase 18 anos e nunca beijei. O que acham disso? O Walter de Souza respondeu a pergunta dela. Ele falou, posso responder sua pergunta? Se for pra te ficar bem, ele deve ser do Sul, né? Como o Walter respondeu? Posso responder a sua pergunta? Se for pra te ficar bem, guria, meu primeiro beijo foi com 21 anos. Relaxa, que uma hora acontece. KKK. Cada um tem o seu tempo, você não tem que ficar preocupada que a amiga beijou com 12, a amiga beijou com 13, a amiga beijou com 14. A menina não sei o quê. Cada um tem o seu tempo, você vai encontrar o seu e vai ser Concordo. Bom. Sempre tem na vida possibilidades. Então, se você não acha, se não for o seu momento, se você não tiver afim, ok. Mas se você tá afim de beijar e não tá com coragem de, né, seguir adiante com isso... Ai, tenha coragem. Ah, acabou de passar. Se é incentivo que você precisa, meu amor. A bênção. Beije muito. Next! Vitor Santos pergunta, o que vocês pensam sobre como a sociedade se posiciona na questão do bullying? Eu acho que o bullying, ele foi uma coisa que sempre existiu. Eu sofri bullying pra caramba na infância, só que não tinha nome. Então, hoje em dia, fala-se sobre isso. As pessoas denunciam mais, sim. A gente sabe o que acontece, enfim. Então, acho que hoje em dia o bullying, ele é uma grande discussão, porque sim, ele é uma coisa que é difícil de lidar. Ao mesmo tempo, a sociedade, ela é feita disso o tempo inteiro. Não pensa que só tem bullying na escola, tem bullying no trabalho, tem bullying no seu relacionamento, tem bullying com a sua família. Você também saber lidar em situações em que as pessoas falam com você, te botam pra baixo, também é importante na vida, porque a gente precisa saber... Bullying é uma coisa, tipo, geral. Só que tem níveis de... Eu acho que esse é o ponto, assim, entram às vezes em níveis de agressividade, em que as pessoas exageram e maltratam as outras, desrespeitando várias regras sociais. Isso é o problema. Agora, faz parte e a gente tem que tentar não fazer para que não seja feito com a gente, porque às vezes a gente critica, mas a gente também faz. E, enfim, se posicionar, conversar sobre isso. Às vezes parece pouco, mas só de você conversar sobre algum determinado assunto, isso já faz com que você crie uma consciência. É, exatamente. Vamos fazer a nossa parte pra mudar isso. É, mas acho que a sociedade tem se posicionado bem. A gente tá falando sobre, a gente tá tentando resolver. A gente tá dizendo que isso é ruim. E um bom conselho que eu daria pra quem sofre bullying é... Pensa que a pessoa que faz o bullying, que pratica o bullying, é porque ela tem alguma insegurança tão forte nela que ela precisa te botar pra baixo pra ela se sentir bem com em certeza. Relação a ela. E se você entende essa fragilidade do outro, você pode reverter o efeito do bullying. Você pode anular, porque você sabe, ó, e você precisa me botar pra baixo, mas eu tô vendo a sua fraqueza. E não é pra botar ela pra baixo também por ela ter essa fraqueza, mas é só você entender, tipo, isso não me pertence. Joga o problema pro outro, e fica bem em relação quanto a você. Quanto mais você se incomodar, mais o bullying pega, que nem apelido. Exatamente. Finge que não é com você. Por isso que meus amigos só põem pilha em mim porque eu caio na pilha. Você não pode cair na pilha, eu caio toda hora. Não, você não. A gente vai falar de um assunto um pouco mais sério agora. O que vocês acham de pessoas que se automutilam? Esse é um assunto, inclusive, que me perguntam bastante. No Lua Responde me perguntaram. Então a gente vai tocar nesse assunto agora, porque eu acho que é um ambiente propício pra isso. Por favor, levem a sério esse assunto. Eu não posso dizer que eu entendo isso, porque eu nunca vivi isso. A gente só entende aquilo que a gente viveu. Então acho que pra você chegar a se automutilar, é porque tem coisas que estão te deixando tão dolorido internamente, que você precisa sentir essa dor externa, ou fazer com que essa dor seja maior do que aquilo que você tá sentindo. Se você se automutila, a primeira coisa é admita que você faz isso com você e procure ajuda. Procure ajuda. Não há nada no mundo que não tenha jeito, não há nada que a gente não resolva, não tem terapeuta que não possa te ajudar. Procure ajuda, chega pra sua mãe, pro seu pai, que são as pessoas que mais chamam nessa vida. Um parente, um tio, uma madrinha. Uma madrinha, um irmão mais velho, mais novo, e fala, eu tenho um problema, eu sou, me ajude. Preciso me machucar porque eu sinto uma dor muito grande. E procure ajuda. Não, e saiba que por mais que você possa sentir que você fazer isso vai resolver todas as suas dores internas, não ajudem absolutamente nada, isso só te causa dores físicas. E as dores físicas não vão anular as dores internas. Então, procure ajuda, é exatamente isso. Reconheça, não esconda isso, não é algo a se ter vergonha, é algo a se tratar. Então, assim, o seu corpo é valioso, a gente é valioso e a vida é maravilhosa. E saiba que todos os problemas que você enfrenta têm solução. Tem solução. Não é se machucando que você resolve nada. Não é o fim do mundo. Qualquer problema passa. Passa mesmo. Então, procure ajuda. Esse é o nosso conselho pra você. Próximo.
Luana Carneiro, como conviver com uma amiga que é tão teimosa quanto você? Ah, gente, isso eu sei aqui, ó. Eu não sei, eu convivo com uma amiga que é mais teimosa do que eu. Então, mais no caso... Mais teimosa que você? Você é muito mais teimosa, mentira. Lua, ninguém é mais teimoso ninguém! Que você. Ninguém! No mundo, ninguém! No mundo, ninguém. Não há. Eu acho que, assim, a teimosia, ela é uma característica, falando sério, a teimosia ela é uma característica que algumas pessoas têm. Psicóloga, né? É. Agora vamos... Vou pegar o óculos da diretora. Falar termos da técnicos. Da diretora da óculos aí. Roubou uma ideia do próximo vídeo. Bem ruim, viu? Nossa, pessoa cega, né? Acho que eu fiquei vesga. Nossa, gente, impossível isso aqui. Tenta pra você não ver. Não foi uma boa piada. Gente! Uou! Viu como ela é teimosa? Vou provar. My God! Eu acho que quando você tem uma pessoa que é teimosa, tão teimosa quanto você, a primeira coisa é tentar entender. Se você quer ter esse relacionamento, você preza por essa amizade, bom, se vocês forem bater de frente o tempo inteiro, não vai dar certo. Então, se a pessoa é teimosa, você também é teimoso, vamos ver como é que eu consigo respirar fundo, eventualmente, se a pessoa diz que... quer teimar com alguma coisa que, gente, a gente não ganha nada ganhando discussão. Eu acho importante você aprender a lidar com a teimosia mútua, né? Tipo, eu, por exemplo, trabalho com o Clemente, meu empresário, e ele é uma pessoa extremamente teimosa. E eu também sou, só que a gente se ouve. E às vezes a gente se... Clemente, você ouve. Só o Clemente Melanie você ouve. Melanie Francoviac, eu não te ouço. Quer saber o que o Clemente faz pra você eu ouvir Eu sento Clemente. Horas ouvindo não os discursos ouve, dela ouve, de psicóloga gaúcha. Que bah, vou te contar as coisas da vida. E ela fala que eu não ouço. Clemente, eu ouço, que é teimoso. Ouça os seus amigos e seja menos tímido. É isso que eu tenho a dizer. E ser teimoso é um Next. Saco, gente. Amanda Evangelista pergunta, vocês duas moraram longe da família muito cedo? E como foi? Provavelmente eu possa passar por isso em breve. Você saiu de casa bem cedo, né? Saiu de casa com 15 anos. Anos. 15, nossa, você pode muito mais responder isso aqui. Não, e até hoje eu tô longe, né? Eu acho que a questão toda é você tentar manter o vínculo o máximo que você puder. Tecnologia, a gente já falou sobre isso aqui, ajuda. E... é um outro exemplo de relação à distância. É, e saber que a família tá sempre ali. Família é o vínculo que você tem pra sempre, não importa o que aconteça. Então você voe, não deixe de voar. Fazer a sua vida é importante, a gente sai, a gente aprende a se virar em casa, a cozinhar, vá, a se relacionar. Vá sem vai, dó. Que a família vai estar sempre esperando, meu bem. Às vezes vai ser bom também ficar um pouco longe, às vezes você vai adorar voltar. E eu, quando eu viajo, eu sofro, mas eu não vou deixar de fazer as minhas coisas. Se eu tiver que me mudar do Rio de Janeiro, eu vou também, e eu vou sem dó, porque eu sei que o que eu preciso construir é mais importante, e minha família sempre vai estar ali pra mim, e a gente sempre vai ter esse elo. E se a família for bacana e se importar com você, ela vai te apoiar, vai dizer, vai. É vai, sim, eles vão saber que é importante pra você. Eu tive proposta de sair de casa pra trabalhar como modelo em São Paulo, a minha mãe sentou na minha cama, e eu falei, mãe, eu posso ir? Minha mãe falou, minha filha, se eu falar pra você que você não pode ir, lá na frente você vai dizer que você não foi por minha causa. Então, eu não só deixo você ir, como eu acho que você tem que ir à casa da sua mãe e o seu quarto vão estar sempre te esperando. Isso foi muito importante pra mim. Beijo, mãe. Vou chorar. Eu tô muito emocionada. Como é que eu vou fechar o vídeo de uma forma gente, feliz? Gente, só pra fechar. Que linda! Que agora estamos tá de encerrando. Salto, e eu não, a gente ela não tá louca pra jogar isso na cara das pessoas? Porque ela chega aqui com um salto na bela desse tamanho. Não, mas eu tô sem, amor. E eu tô assim, eu tô tipo criança, com a professora. E o salto dela é considerável. Não esfrega, tá? Na cara. Não, eu não, aqui, é curto. De pezinho no chão. Para, Mel, não esfrega na cara. Pô, você tem 2 metros de altura baixinha. E eu não tenho. Baixinha. Gente, espero que vocês tenham gostado baixinha. Do vídeo. É, aproveitem a presença da Mel, porque eu nunca mais chamo ela pra voltar no canal. Mentira. Mas obrigada por ter vindo e por ter estragado o meu vlog. Olha só, recado muito importante, como faltam 1 semana e alguns dias para a campanha acabar, a gente tá liberando como um presente especial pra vocês, o meu terceiro single! Tadadá! Não, já ouvi, você gostou da música? Muito linda. É essa música, inclusive, que está tocando aqui. Então, quem quiser essa música, clica nesse link. A canção se chama Perde Tudo. E eu espero que vocês gostem, porque eu gosto muito. E a Mara também gosta. Se você tiver com algum problema com uma pessoa idiota na sua vida, ouça essa música e vaze. Espero que vocês tenham gostado dos nossos conselhos. E ela voltará. E faremos outros temas. E quem sabe eu dou uma porta na casa dela. Se inscreva no canal. Se inscreva no canal. Eu estou inscrita. Siga as nossas redes sociais. Siga Mel. E obrigada, Mel, por ter vindo. Obrigada, eu. Sempre. Posso mandar beijo com você? Pode, vai. 1, 2, 3 e... Beijo! Ai, que beijo longo, adoro!